Quem somos nós? Apresentação: Vanderly Batista e Vanessa Cavalcante. Olá, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda ao programa Quem Somos Nós, que é transmitido pela Rede Boa Nova de Rádio, pela TV Mundo Maior, emissoras da FEAL, Fundação Espírita André Luiz. Nós estamos sempre trazendo aqui nossos convidados que compartilham conosco suas histórias, as suas experiências, conquistas também, e claro, seus desafios do dia a dia. Para isso, temos aqui na apresentação eu, Vanessa Cavalcante, junto com a senhora Vanderly Batista. Tudo bom com a senhora? Tudo bem, Vanessa? É muito bom estarmos juntas, todas as semanas trazendo um convidado, uma convidada para contar um pouco da sua participação nesta grande e bela instituição que é o Centro Espírita Nosso Lar, Casas André Luiz e todas as outras entidades que vão se afinando e vão se achegando, né? Pela TV Mundo Maior, pela Rede Boa Nova de Rádio, trazendo suas experiências, seus desafios. E aí, Vanessa? Mais uma vez eu peço para você apresentar a nossa convidada dessa semana. Exatamente, vamos apresentá-la, já está conectada aqui conosco, né? Estamos aqui cada uma na sua casa, que bom que temos essa possibilidade. Estamos aqui online junto com ela, que é especialista em comunicação não violenta, também formada em comunicação social, participa do Instituto Evoluir, faz parte do programa Um Novo Olhar com Adelmar Franco, também já foi colunista, né? É colunista cada 6 meses do programa Manhã Boa Nova. Que bom que você está aqui, Michele Rosseto, seja bem-vinda. Muito obrigada, Vanessa, Vanderly. É sempre uma alegria participar dos programas aqui da TV Mundo Maior, da Rádio Boa Nova. E eu estou muito feliz pelo convite, gratidão pelo convite de estarmos juntos aqui mais uma vez. Como que você conheceu o Espiritismo, as Casas André Luiz, a FEAL? Conta um pouquinho dessa história para a gente. Bom, na verdade eu nasci numa família já espírita, né? Minha mãe, na verdade o meu pai, ele sempre foi muito católico, então de frequentar missa todo domingo, e a minha mãe já seguia mais para a linha do espiritismo kardecista, então desde muito pequena eu acompanho ela nos centros, fiz parte do grupo de jovens. Eu frequentava um centro em São Paulo chamado A Caminho da Luz, ainda existe, ali na Sapopemba, na Avenida Sapopemba, que era comandado pela Marlene, Dona Marlene. E desde pequena eu, né, participava da evangelização infantil, depois fiz o grupo de jovens que chamava GECAL. Na época fiz muitos amigos nesse grupo de jovens, a gente fazia muitas coisas. E depois eu fui fazer o curso, né, da doutrina espírita, então foram quase 3 anos e meio de curso, e comecei a trabalhar nesse mesmo centro. Então, trabalhei no passe, trabalhei em salas também de desobsessão, com a doutrinação, então sempre tive muito contato com o espiritismo, gosto muito dessa filosofia espírita. E aí comecei a me conectar com outras também, né? Tanto depois fui aprender um pouco mais da Umbanda, que aí o meu tio, ele é pai de santo também. Então, eu sempre tive muito envolvida nesse meio espírita e sempre estudando, viu, Vanderly, Vanessa? Sempre estudando, porque a gente, quando começa, né? Quando a gente entra no espiritismo, a gente não para mais de estudar, né? Então, tem aí eu tenho muitos estudos. Hoje eu mudei para Piracaia, estou no interior de São Paulo e estou trabalhando num centro espírita também em Piracaia. Então, o centro está sempre junto comigo, o espiritismo sempre do ladinho aqui de mim. E aí, você me perguntou da FEAL, né? Como que eu me conectei com a FEAL? Então, desde pequena, o que a minha mãe fazia? A gente sempre doou coisas para as casas do André Luiz. Então, roupa, brinquedo. Eu lembro que eu era pequena, minha mãe fazia eu pegar os brinquedos e fazer doação. Então, sempre tive esse contato com as casas André Luiz, apesar de não ter conhecido, mas as doações, eu ouvia falar, ah, vamos doar para as casas André Luiz porque eles estão precisando, vamos fazer doação para as casas André Luiz que estão precisando. Então, desde pequena, essa foi a minha conexão. E quando eu entrei no Instituto Evoluir, para minha grata surpresa, já existia aí uma grande parceria da Delmar, que é fundadora do Instituto Evoluir, muitos anos, né, trabalhando como voluntária nas casas André Luiz.
E aí sim a gente começou a unir forças aqui para participar da programação. Então é uma alegria muito grande, é uma satisfação estar com vocês. A gente agradece que você está aqui conosco fazendo parte da equipe. É muito bom, né? Sempre parabenizamos o trabalho do Instituto Evoluir. Realmente todos os ouvintes me elogiam, né? Todo mundo que vai conhece o trabalho ama, porque realmente é muito especial, muito bacana. Durante o programa você pode também ir citando e falando um pouquinho, Michele, sobre a sua formação profissional, como é que foi escolher, se você teve alguma dúvida no começo. Conta para o nosso ouvinte conhecer também um pouquinho essa parte. Eu fiz a minha formação, então eu entrei na faculdade com 17 para 18 anos. Eu já estava no primeiro ano da faculdade, escolhi a comunicação social, porque eu sempre gostei bastante dessa parte de comunicação. Eu ficava muito interessada, né, de ver o alcance da televisão, da rádio, o quanto a gente consegue aí alcançar pessoas, passar boas mensagens. E a minha ideia quando eu fiz comunicação social e publicidade, aí foi com ênfase em publicidade e propaganda. Eu pensava muito nisso, né? Eu falo, puxa, como é que a gente consegue levar coisas boas para as pessoas, né? Através do rádio, através da TV, através de boas mensagens, palestras. Sempre gostei muito dessa área da comunicação. E depois trabalhei em agência de publicidade, trabalhei numa grande agência durante 5 anos, que me trouxe uma bagagem muito legal para entender, né, como funciona a cabeça do consumidor. E a publicidade, ela tem uma coisa que é muito interessante dessa parte, até de neurociência mesmo. Eu fui estudar a psicologia das cores, o quanto as cores impactam. Aí depois eu fui fazendo as pontes com coisas, né, que eu fui aprendendo. Por exemplo, as mesmas cores que impactam, que aguçam a nossa atenção, são cores que também trabalham o nosso campo espiritual e tem essa conexão de cromoterapia. E aí eu comecei a ir para um outro lado da coisa, assim, muito interessante, que aí eu me conectei com essas terapias naturais. Então eu saí um pouco dessa área da comunicação e me conectei com essa parte de desenvolvimento humano, fui fazer curso de massagem, fui fazer curso de terapia natural, floral, tudo que me fazia sentir bem. E aí conheci o Instituto Evoluir. Então, durante um tempo eu trabalhei em spa, fui trabalhar também. Durante um tempo eu tive uma sala alugada, trabalhei um tempo sozinha com as terapias naturais, com florais, com radiestesia, muito nessa área de desenvolvimento, né, de terapias integrativas. E aí conheci o Instituto Evoluir em 2018. E foi interessante, né, para quem já conhece o Instituto, sabe, a gente está aqui no Tatuapé, pertinho do metrô Tatuapé, o Instituto Evoluir. E aqui é um lugar muito gostoso. Quando todo mundo que entra no Instituto, hoje eu estou aqui, inclusive, todo mundo que entra no Instituto Evoluir fala: nossa, que lugar de paz, que lugar tranquilo, tem um jardim lindo. Vanessa, né? Conhece, não sei se a Vanderly já teve a oportunidade de conhecer, Vanderly, mas vem um dia conhecer o Instituto, que você vai sentir, vai entender o que eu estou falando. E aí a gente se conecta com essa energia gostosa, né? Que tem um jardim lindo aqui, parece que você nem está em São Paulo. E aí, quando eu entrei aqui para conhecer constelação familiar, que eu não sabia o que era constelação, uma cliente minha falou: olha, vai conhecer, né, constelação familiar, o Instituto Evoluir tem tudo a ver com você, a sua cara, você vai adorar. Entrei aqui, assisti uma constelação, amei. Aí eu falei: ai, gente, eu quero trabalhar aqui. Eu quero trabalhar no Instituto. Saí da constelação e fui na recepção. Vocês estão precisando de massoterapeuta, de terapeuta integrativa? Ela falou: estão precisando, manda currículo para tal pessoa. E foi assim que eu me conectei ao Instituto Evoluir e comecei esse trabalho aqui no Instituto e com vocês também, né? Então foi uma jornada assim muito, muito legal, na minha vida. Eu sou muito grata pelas experiências que eu tive, pelas pessoas com quem eu me conectei, porque olha só, uma cliente que me indicou um instituto e fez eu estar aqui, então é muito legal fazer essas conexões e estar aqui hoje com o programa Um Novo Olhar também, né? Muito gostoso. A coluna Comunicação Consciente, né, Vanessa, que também a gente faz aí É.
cada 6 meses. Então é uma delícia estar aqui. Muito bom. Que legal, né? Você falou das cores. Eu me lembrei que eu fiz faculdade de artes. A questão das cores, né? A teoria das cores. Eu sempre gostei muito dessa parte também, mas não me aprofundei, não. Mas eu gosto muito. Agora, você acha que essas práticas integrativas, a comunicação social, a psicologia, elas conversam com o espiritismo? Uma tem a ver com a outra, a comunicação não violenta também? Conta um pouquinho para nós assim, como você vê esse casamento assim de todas essas frentes? Para mim faz total conexão. E olha só que coisa, né? Eu fiz a comunicação social, a faculdade de comunicação social e publicidade. Aí saí um pouquinho dessa área, parei de trabalhar em agência. Fui para a área de terapias integrativas, fiz todos esses cursos e sempre fazendo essas pontes com o espiritismo. Por quê? Em cursos de cromoterapia, no curso de florais, você trabalha campo sutil. É claro que assim, né, eles não entram muito no foco da religião, mas entra em si, na sua espiritualidade, como é que você trabalha, como é que você faz bem para sua alma. Então, essas são as pontes que eu faço, né, com o espiritismo. Como é que você cuida do seu corpo espiritual? Como é que você cuida da sua alma? Como é que você cuida do seu campo sutil? Então, o floral de Bach, ele vai agir num campo mais sutil. E para quem é espírita, fica até mais fácil entender isso. E aí eu entrei no instituto, comecei a trabalhar com as terapias integrativas, e em 2019 eu me conectei com a metodologia da comunicação não violenta. E aí, né, já tinha feito comunicação social, e de repente eu volto para essa área da comunicação, mas com um outro olhar, com uma outra visão, entendendo melhor como que a gente pode ter uma comunicação mais consciente, como é que você traz um pouco mais de calma para o seu dia a dia, como é que você se regula emocionalmente, né, para você conversar com alguém, pensar melhor o que você vai dizer. Pensar melhor como que você vai reagir quando alguém é ríspido com você, quando alguém é agressivo. Então, como que funciona tudo isso? E foi estudar comunicação não violenta. E atualmente eu estou mais nessa área de CNV, dando treinamento, levando treinamento para as empresas, com palestras, cursos de comunicação não violenta. E a parte de terapias integrativas já não tá tanto. Então, olha como vai, né, mudando aí ao longo do tempo. Mas o espiritismo, Wanderly, ele tá sempre junto, né? A própria comunicação não violenta, se a gente for pegar lá livros do Chico Xavier, o quanto ele falava, né, da importância da gente cuidar da nossa palavra, de ter esse cuidado com o que a gente fala, com o que a gente pensa. Então, eu estou sempre fazendo essas correlações com o espiritismo, sim. E os resultados da CNV a gente consegue já perceber no nosso dia a dia, até mesmo você fez uma coluna falando sobre isso, né? O que que é relevante, né? Até para nossa família, eu lembro que você falou, comunicar com a nossa mãe, né? Com o nosso pai, você deu exemplo até de você mesmo aí na sua vivência. E você pode até falar um pouquinho sobre isso também da CNV, Michele. Sim, porque essa metodologia ela vai te ajudar a você. Eu falo que a CNV é uma nova forma de você se comunicar, de você, é como se você aprendesse uma nova língua para mim, né? Porque a gente foi ensinado até, e não por culpa dos nossos pais, porque eles também não sabiam, mas a gente sempre repreendeu muito os nossos sentimentos, era muito difícil, né? O que que a gente ouvia quando era criança? Ah, engole o choro. Ah, não pode falar, não grita, não faz isso, não, é sempre não, não, não. E aí você vai engolindo um monte de coisas, às vezes você não consegue ser autêntico ali na sua comunicação, às vezes não consegue se expressar da melhor forma, ou às vezes está com muita raiva, não consegue lidar com a raiva, ou está com muito medo, não consegue lidar com aquele medo. Então a comunicação não violenta, ela é um caminho para você primeiro se entender melhor. Então, você se organiza, você entende o que está acontecendo dentro de você, e aí fica mais fácil você conversar com a outra pessoa. E principalmente eu falo que uma das coisas que me ajuda muito na comunicação não violenta é treinar a escuta.
Então, se eu estou treinando a CNV, eu paro de ficar escutando crítica, eu paro de ficar escutando julgamento, e aí eu tento entender o que que está acontecendo no mundo daquela pessoa. Eu falo, puxa vida, se uma pessoa chega para mim e fala, ai, Michelle, você é muito egoísta. Antes, como que eu reagia antes? Eu falava, eu não sou egoísta, eu não sou egoísta, imagina, aí eu já fico brava com a pessoa, já, né? Já começa aquela discussão. Quando eu começo a treinar a comunicação não violenta, alguém fala para mim assim, ah, Michelle, você é muito egoísta. Eu falo, opa, peraí. Deixa eu entender um pouco melhor do que essa pessoa está precisando que ela não teve. O que que eu posso ali ter feito nas minhas atitudes, nas minhas ações, que fez com que ela pensasse que eu sou egoísta. Então, é uma nova maneira de você começar a olhar para as situações. Né, e treinar a sua escuta e fazer esse exercício, pensar, peraí, se ela está falando que eu sou egoísta, será que ela está precisando de um pouco mais de apoio, um pouco mais de ajuda? Eu falo, olha, você está falando isso por quê? É disso que você está precisando? Você está precisando de mais ajuda? Então vamos ver como é que eu posso te ajudar. Aí eu começo a fazer os combinados, ao invés de ir lá e ficar brigando, eu não sou egoísta, você é egoísta, é você, e aí a gente fica nessa que não chega em lugar nenhum, né? Então, a CNV, ela vem para nos auxiliar nessa maneira de lidar com as outras pessoas, lidar com os nossos sentimentos, lidar com as nossas reações. Então, ao invés de ser muito reativo, vamos escutar primeiro o que que está por trás ali, o que que está acontecendo. Então, eu posso ficar aqui horas falando de comunicação não violenta, viu? Já que você gosta do tema. Como você vê sua atuação assim no Instituto Evoluir, na FEAL, na área da comunicação? E a comunicação não violenta, ela é direcionada mais para um público adulto nos cursos? Ou vocês pensam também no jovem, na criança que tem alguma dificuldade? É uma criança muito rebelde, às vezes, que fala desde pequena, ela já tem uma fala meio. Não, não CNV. Primeiro assim, né, o trabalho da FEAL, eu fiquei muito feliz que no ano passado a FEAL fez um encontro para os profissionais, e aí eles chamaram eu e a Alexandra, eu trabalho aqui com a CNV em parceria com a Alexandra Grassini, que também é comunicadora, né, da rádio, e nós duas fomos convidadas a fazer, né, uma sketch ali, a fazer uma apresentação do CNV, então foi muito legal. Então essa é a forma que a gente consegue também contribuir, é levar um pouco da experiência, do que a gente vive, do que a gente aprende. Eu gosto bastante de compartilhar essa experiência. E a CNV, ela serve para todas as pessoas. Eu acho que agora a gente está dando aí passos muito legais, porque as escolas, principalmente escolas aí, o primário, eles já estão com mais essa consciência de levar um pouco mais de práticas de comunicação não violenta para as crianças aprenderem, porque é muito mais fácil a criança assimilar do que o adulto, né? A gente está cheio de crença, está cheio de coisa que a gente precisa desconstruir, precisa ressignificar para poder entender a comunicação não violenta. Agora, para uma criança é muito mais fácil. A criança, ela já vem ali zeradinha, né? Então, para ela entender, lidar com sentimentos, entender o que está acontecendo com ela, é muito mais fácil do que para nós adultos. Mas a CNV, ela é para tudo. Ela pode ser aplicada em... É tanto que essa metodologia, ela, hoje ela está sendo aplicada em mais de 60 países. Né, em tudo, escolas, hospitais, na parte jurídica, tem muitos advogados usando a CNV para mediação de conflito. Então, ela está sendo uma metodologia aí amplamente divulgada. Então, antes de passar para a próxima pergunta, talvez seja a última do nosso programa, vamos deixar aqui o convite para você que está na sintonia, seja um sócio do Clube Amigos da Boa Nova, ajudar a manter a programação da Rádio Boa Nova, da TV Mundo Maior no ar. 0800 12 018 38 é o telefone para você se tornar um sócio, vai ter muitos benefícios e, claro, ajudar a manter aqui a nossa programação para o planeta inteiro, né? Através da internet, nós chegamos aí ao planeta todo, levando as mensagens do Espiritismo. Então, venha conosco contribuir você também. 0800
12-018-38. Se preferir, também acesse o site feal.colabore.org e lá tem as informações para você se associar e, claro, né, contribuir, ser um colaborador aqui, da forma que você puder, vai ser muito importante. A nossa gratidão a todos os sócios que estão conosco, né, contribuindo aqui com o nosso trabalho da FEAL. E aí, falando na FEAL, Michele, conta um pouquinho como que é a sua contribuição, os aprendizados que você tem, ou já teve também, né, com o programa Um Novo Olhar, como colunista do Manhã Boa Nova. Conta para nós. Olha, Vanessa, eu nunca me esqueço a primeira vez que a Delmar falou assim: ó, você vai fazer o programa Novo Olhar comigo. Eu falei: meu Deus do céu, nunca fiz, né, um programa, como é que vai ser? Mas eu lembro que eu suava, minha mão suava frio. Eu estava super nervosa. E na época, o programa Novo Olhar, ele era ao vivo, né? Então a gente tava assim: ai, meu Deus. E foi muito legal a experiência. E assim, estar ao lado da Delmar. É muito legal, eu quero deixar também uma gratidão aqui para ela, porque imagina, ela com experiência de 40 anos de rádio, né? Fazia junto com o Dr. Reinaldo Leite. Então, ela tem uma bagagem muito grande. Então, para ela era tudo muito tranquilo e para mim era a primeira vez, eu estava super nervosa. Mas foi muito legal porque ela incentivou, né, tanto eu como a Alexandra, outros profissionais que estão aqui no Evoluir, que hoje são comunicadores. É através do incentivo dela e do incentivo de toda a equipe. Então, vocês aqui dão um suporte muito legal para a gente. Passa muita segurança, porque vocês são muito tranquilos, né? São muito profissionais também. Então a gente sempre conta com o apoio de vocês. Já vi um roteiro, tudo certinho. Agora, o grande aprendizado para mim é assim: hoje eu. Se eu pegar o primeiro programa que eu fiz e os programas que eu estou fazendo hoje, eu consigo ver essa evolução. Né, de estar tá melhor e se melhorando a cada dia, porque a gente tem que estar tá sempre atento, né? O que eu posso fazer melhor no próximo programa? Estar tá mais atento, né? Que tema que a gente pode trazer? Como é que a gente leva isso para facilitar a compreensão para todos os ouvintes? Então, hoje tem um cuidado muito grande com todos os temas. E eu sou muito grata por essas oportunidades. Eu acho que estar junto assim de uma equipe tão boa, né, como vocês. Eu agradeço muito o Júlio. Júlio Sena, ele é uma graça também. Converso bastante com o Júlio, então ele dá um suporte muito legal, passa uma segurança muito boa. Então são grandes aprendizados que eu tive e sempre com isso, né? Como é que pode ser melhor? O próximo, o que que a gente pode fazer para melhorar? Como é que a gente pode trazer novas ideias? Está sempre pensando com a Thaís também, que é a produtora do programa Um Novo Olhar, a gente está sempre conversando. Um beijo grande para a Thaís também. E é uma gratidão, assim, foram passos. Eu vejo hoje que a gente está, eu pelo menos estou crescendo. E cada dia melhorando um pouquinho essa parte da comunicação, Vanessa. Então, Michele, a gente vê no nosso dia a dia pessoas que são tão agressivas no falar, é o jeito da pessoa, ela não é agressiva, mas ela é assim, né? Às vezes até machuca o outro. Será que essa pessoa pode melhorar? Como que pode ter uma melhora? Pode, a comunicação não violenta traz essa consciência, Vanderlei. Porque eu tenho uma tia que ela fala meio que gritando. Ela é um amor de pessoa, mas o tom de voz dela, ela fala gritando. E aí ela fala, parece que eu estou sempre sendo violenta. Eu falo, não, é o seu tom de voz que às vezes parece que sou agressivo. Se ela começa a praticar, a treinar um pouco mais, a dar uma suavizada nisso, ela consegue passar a mensagem dela, porque ela se acalma, ela vai ter mais, né, esse contato com ela mesma. Então a CNV também ajuda para pessoas. Assim, tenho certeza que vai contribuir, sim, Vanderlei. E talvez a nós também não nos melindrarmos, né, com as pessoas, que é o jeito da pessoa, né? Vai Ai. entender que ela é assim, né? Você entende que é o jeito dela, igual. Minha tia, eu entendo que é o jeito dela. Então, quem conhece sabe que é o jeito dela, não está sendo agressiva, é o tom de voz dela, né? Ela fala gritando, italiana, né? Então. Sempre dá para melhorar, né, Michele? Sempre dá para melhorar. Por isso que você vai treinar a sua escuta na CNV. E aí você não pega para você, né, como uma agressão. Então, isso é muito legal que a Vanessa falou também.
Com certeza. Ah, Michele, que bacana o programa. Obrigada por você ter aqui participado. Parabéns pelo seu trabalho. Sucesso para você. Obrigada. Obrigada, um beijo enorme para todos. Uma delícia estar aqui, viu? Um beijo. Gratidão, gratidão, Henrique, aqui na produção conosco, a Thaís também, sempre produzindo aqui o Quem Somos Nós, os meninos lá, o Rogério também, Jefferson, a nossa gratidão a toda a nossa equipe aqui da FEAL. Continue na sintonia. Até o próximo programa, Sra. Vandeli. Até lá, obrigada, Michele. Tudo de bom. Um abraço. Você acompanhou Quem Somos Nós?